You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the talking to myself now and then. I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you for so long. I met you in the Olá, gente, tudo bem? Voltei pra mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vim trazer um dia, né, um vlog comigo, um dia comigo. Hoje é dia de manutenção da casa, tá, gente? Porque faxina, eu sou difícil fazer. Então eu tento manter limpo, porque nem sempre a gente tem tempo pra ficar fazendo faxina. Então a gente tem que manter limpo, então vai ser manutenção diária. Faxina, eu só faço uma vez por mês e pronto, né? Que é pra limpar tudo, mas a gente tem que manter diariamente, né? A manutenção pra deixar tudo limpo. No vídeo de hoje eu vim arrumar aqui, vim arrumar a cozinha que tá muito bagunçada. Vou lavar algumas roupas hoje, se não der tempo eu deixo pra amanhã. Então esse vlog vai ser hoje e amanhã talvez, porque depende do tempo. Do tempo e da minha disposição, porque nem sempre eu tenho. Então já deixa aquele like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E vamos pro nosso vlog. Cama arrumada, tarde, mas arrumada, tá, gente? Porque já é uma hora. Aí eu arrumei com as minhas coisinhas que chegaram da Shopee. Inclusive eu vou fazer vídeo, mesmo que eu já abri, já usei. Mas eu vou fazer vídeo depois de comprar da Shopee. Tem algumas coisas pra chegar. Eu sou aquele tipo de pessoa que chega e já tô usando. Agora eu vou dar uma geral aqui no quarto, que o chão tá sujo, ali tá cheio de terra. E aqui o painel tá todo bagunçado, gente. Eu nem vou mostrar como tá bagunçado. A toalha de prato, tudo bagunçado. Aí eu vou dar um jeito, ó, aqui. Vou arrumar e vou dar uma varridinha aqui. Tenho que lavar essa cortina já faz dias, mas nunca que eu consigo lavar. Aí eu vou deixar, ver se depois de amanhã eu lavo ela. E é isso. Prontinho, gente, coloquei até uma touquinha de cetim que eu também comprei na Shopee pra não suar meu cabelo. Agora eu vou dar um jeito aqui na sala, que tá um pouquinho bagunçado, tá um pouquinho muito bagunçado. Aí eu vou botar em ordem aqui, tá? Vai ser uma limpezinha básica. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. Já é outro dia, ontem foi sexta-feira. Eu tive que parar
que eu tive um outro compromisso pra vocês verem como é que acontece. Cheguei à noite. Aí hoje é sábado e eu já tô aqui preparada. Já separei a roupa, agora eu vou lavar a roupa, tá? Na minha máquina maravilhosa. Depois eu vou falar um pouquinho dessa máquina, né? Que é a Midea. Eu tô gostando bastante dela. Agora eu vou lavar uma roupinha, vou dar uma organizada aqui também que tá sujo. Vou terminar, né? Passar um paninho na sala, que ontem não deu tempo de sair correndo, né? E cheguei tarde. E depois limpar aqui, que também tá bagunçada a lavanderia. E é isso, vamos lá, o tanto de roupa que tem. Ó, tem muita roupa, gente, porque aqui, quando chega o verão, tá mó calor aqui. A companhia de água desliga a água, que é pra economizar na marra. Pra gente economizar na marra. E nisso fica difícil de lavar roupa, acaba a água do reservatório. Aí a máquina para, né? Aí eles tem que... como é que diz? Faz a gente economizar na marra. A gente economiza que é pros ricos poderem encher as piscinas deles, né? É assim mesmo. Mas eu vou lavar roupa agora e vou terminar de dar um jeito na casa. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Gente, já é outro dia, lavei o banheiro ontem, até já tá engordurado aqui, mas tá bem limpinho, cheirosinho, tá? Já tomei banho, por isso que tá, não tá tão limpo, era pra mostrar ontem. E tá aqui, ó,
bem limpinho, bem cheirosinho. Aqui ainda falta o armário, né? Fazer os armários, eu tenho que fazer urgente. E colocar os kits, né? Os kits que faltam, colocar aqui o acabamento. Ai! Ai, gente, entrou uma lasca de pau no meu dedo. Oh, Jesus! Deixa eu focar pra mostrar pra vocês. Olha aqui, olha. Ó, da porta. Voltando, gente. Vou fazer os armários, colocar aqui os negócios pra colocar acessório, toalha. E falta eu colocar um pendente, que já tá comprado, né? Que eu ganhei, na verdade. E aqui eu vou fazer o armário, tudo bonitinho. O nicho, meu nicho maravilhoso. Ai, gente, eu amo meu nicho, mas não repara que tá tudo bagunçado, que eu tomei banho. Mas olha só. O meu nicho, gente. Depois eu vou trazer um vídeo falando quanto eu gastei pra fazer esse banheiro. E eu economizei pra poxa, economizei bastante. E a minha parte preferida, com certeza, é o meu nicho iluminado, gente. Eu amo demais. Demais, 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 demais. Enfim, gente, aqui ainda falta bastante coisa no banheiro. Não mostrei lavando o banheiro porque meu marido me ajudou. E ele falou: não vou me gravar, não. Apesar de que ele não liga. Mas ele me ajudou a lavar o banheiro. É, esse tapetinho eu comprei numa lojinha daqui, foi R$ 6 esse tapetinho, era pra ter comprado vários, porque ele é muito bom, apesar de branco e sujar com facilidade, né? E é isso, gente, tá aqui meu banheiro clean up, bem clean, ali já tá sujo. Ah, mas enfim, tá assim, lavei o banheiro, dei um jeito lá na área de serviço, né, que eu tava lavando roupa e ficou tudo clean. Aí depois eu vou fazer um vídeo finalizando o banheiro, mostrando ele finalizado, fazer um tour e falar quanto eu gastei e tudo mais. Meu marido agora ele tá fazendo, trabalhando com peças em porcelanato, tá? Aqui na minha cidade e região. É, porcelanato, nicho, tudo ele tá trabalhando. Ele gostou, tá? E agora tá trabalhando com isso. Ah, gente, ontem eu consegui comprar o meu capim dos pampas, meu tão sonhado capim dos pampas. Não repara ali na bagunça, ele é meu radiozinho que eu uso pra me acabar de dançar. Aí eu comprei meu capim dos pampas, eu achei em Feira de Santana e eu tô apaixonada. Agora eu já tô pensando numa composição toda aqui de... com essa cor assim, natural, madeirado, dourado, eu acho que fica show aqui. Envelopar também a prateleira igual a da cozinha, só que o papel vai ser diferente, vai ser um amadeirado mais clean. Aí eu vou colocar ela mais grossinha e eu vou dar uma repaginada na sala. E também eu tenho que limpar aqui, ó, que tá tudo sujo. E também preciso de um lustre urgente, um lustre bem bonito, tanto para aqui, tanto pro quarto, mas a grana tá, ó, curtíssima. E olha só que lindo, que tudo. Vou finalizar esse vídeo, senão vai ficar muito comprido. Então, gente linda, foi esse vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa breve faxina, né? Faxina não, manutenção da casa, porque nem todo dia a gente tá a fim de fazer faxina. E quem faz faxina todo dia, pelo amor de Deus, né? É a realidade, minha filha. Então, eu fiz essa breve faxina, lavei roupa, agora eu vou dobrar as roupas, porque eu não vou mostrar tudo a vocês, né? Vou dobrar, vou organizar, tenho que gravar, hoje eu vou fazer minhas unhas. Mas, enfim, possa ser que eu grave outro vlog hoje. Então já deixa aquele like, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo, tá? Vai lá nas minhas redes sociais, tanto Instagram meu quanto da casa, tá? Porque eu quero fazer propagandas, eu quero fazer publi pra coisas de casa, entendeu? Então é isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.